noite, meu querido irmão, meu querido amigo que está ligado a este canal e que está preparado para poder, então, assistir conosco este momento sagrado, em que poderá nos possibilitar termos um conhecimento que poderá nos ajudar a termos um crescimento espiritual com Deus. Mas antes que nós possamos prosseguir e abrirmos a palavra do Senhor, eu convido para podermos fazer uma breve oração. Oremos ao Senhor. Querido Pai que estás no céu, nós estamos gratos por essa oportunidade que nos ofereces de estarmos na Tua presença. E permita para que sejam bem aproveitados no conhecimento que nos ajuda a termos uma relação profunda consigo. Aceita a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Eu lhe convido a leres comigo, aí onde tu estiveres, o livro de Mateus, capítulo 5. Mateus, capítulo 5, é conhecido como o Sermão do Monte. Uns dizem o Sermão da Montanha e também as Bem-aventuranças. O versículo 1 é interessante, diz o seguinte: vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e, como se assentasse, aproximaram-se os seus discípulos. E ele passou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados, humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão a misericórdia. Leia com muita atenção o versículo 8. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão Deus. Este é um versículo, ou seja, é um capítulo que Mateus escreve num contexto em que realmente a sua intenção primária era atingir os judeus, porque os judeus, muitos deles não acreditavam no nascimento do Messias. Rejeitavam o Messias porque eles tinham outro conhecimento a respeito do surgimento de Jesus, porque eles prendiam-se muito no Torá, nas informações do Antigo Testamento, especialmente nos livros de Moisés. E quando Cristo nasce, eles não tinham compreendido a profecia do nascimento de Cristo como Salvador da humanidade. E o aprendizado para o conhecimento a respeito de Jesus era algo que, na verdade, tinha um processo muito lento. E então Jesus, neste sermão, ele atinge todos os níveis de população ou do povo que estava tendo, na verdade, muitas dificuldades. Uns eram injustiçados, outros passavam por tremendas situações e que isso deixava completamente fora do comum. Então, no versículo 8, Jesus atinge uma outra classe, não só os judeus, mas uma outra classe que era muito influente nos seus dias. No tempo em que Jesus faz esse sermão, ou no contexto em que Jesus estava lidando com esta situação e escreve esse sermão, ou faz o sermão do monte, Jesus, na verdade, estava falando para os fariseus, Jesus estava falando também para os saduceus. Os fariseus, no tempo de Jesus, era a classe, uma das classes mais rica no tempo de Jesus. Era a classe que eram comerciais, a sua fonte de receita era mais comercial, e era uma das classes que estavam ligados a algumas questões espirituais, especialmente no templo. E também Jesus estava falando claramente para uma outra classe, que era a mais rica no tempo dele, que era os saduceus. Os saduceus, eles trabalhavam no Sinédrio. Eram pessoas que se responsabilizavam a julgar os casos espirituais de Israel, ou naquele tempo, e também eram pessoas que estavam responsabilizados a tratarem assuntos que eram ligados à sociedade. A maior parte dessas duas classes que nós acabamos aqui de mencionar,
os fariseus e os saduceus, eles tinham uma situação que era muito perigosa em termos de convivência. Eles eram muito hipócritas. Os saduceus e os fariseus eram muito hipócritas. Eles fingiam ser algo que eles não eram. Eles, a multidão, faziam algo que nos bastidores não faziam. É por esta razão que na sequência do Sermão do Monte, que começa no capítulo 5 e termina no capítulo 7, nós encontramos no capítulo 6 Jesus a repreender a atitude dos fariseus que oravam no templo com as janelas abertas para serem vistos. Jesus faz uma repreensão para os fariseus que oravam nas praças para serem vistos. Era a situação que eles viviam. E essa situação da hipocrisia não só assola ou tomou conta da vida dos fariseus e saduceus no tempo passado, hoje é uma situação ocorrente nos dias de hoje. Existem muitas pessoas que parecem ser aquilo que não são. E a verdade bíblica mostra que a palavra hipócrita é uma palavra tirada no grego que significa, que significa um ator. Alguém que faz um papel de alguém que não é. E provavelmente, estou falando que para alguém, estou pregando para alguém, estou tendo contato com alguém que muitas vezes já fingiu ser algo que não é. Prometeu algo que não tem a alguém. Isso acontece muito para os que namoram. Não só para os que namoram, mas em outros aspectos, outros serviços, outras entidades. E fazem propagandas daquilo que não são. Entendam, irmãos, aqui o texto é muito profundo. O versículo 9 diz que bem-aventurados os limpos de coração, porque verão Deus. Entendam que essas pessoas que são considerados limpos de coração, não porque já viram Deus. O texto não diz que porque já viram Deus, mas o texto diz que porque verão Deus. Atenção, o texto não dá possibilidade de fazermos alguma coisa para termos a vida eterna. O texto não dá margem de possibilidade de nós termos a salvação pelas obras. Você já ouviu falar de Moisés, possivelmente. Moisés é um profeta de Deus. Aquele que nasceu no Egito. E ele fez a sua formação acadêmica toda no Egito. Ele viveu 40 anos no Egito. Depois deste conhecimento acadêmico que ele teve, Deus, através da sua metodologia que ele usa para fazer o chamado a alguém, chama Moisés para um serviço especial. Moisés sai do Egito e vai para Midian. Ele fica lá mais 40 anos. Veja que saiu com 40 anos no Egito e viveu mais 40 anos lá no deserto. E consumou 80 anos. Depois deste aprendizado que Moisés teve que ter no deserto, e ele ficou lá 40 anos, desaprendeu todo o conhecimento humano que talvez o tornaria arrogante, Moisés foi chamado para ser um profeta de Deus. Moisés foi chamado para ser um homem que poderia ser o libertador do povo de Deus. Moisés foi chamado para ser aquele que podia fazer o papel de Jesus Cristo, salvar a humanidade. Então Moisés, depois desse todo o percurso, ele sai do deserto, volta para o Egito, liberta o povo. Moisés, ele agora é reconhecido pelo seu sucessor como o homem mais manso da terra. É interessante que no capítulo 33 do livro de Êxodos, Moisés procurou ter contato com Deus, ver Deus. Imaginem a intimidade que Moisés tinha de ter o contato com Deus. Lembrem que a Bíblia diz que nenhum homem pecador pode ver Deus e continuar vivo. E a palavra do Senhor, em Romanos, diz que o salário do pecado é a morte. Mas Moisés, de acordo à intimidade, de acordo à relação profunda que ele tinha com Deus, Moisés procurou ver pessoalmente Deus. E eu faço aqui uma dramatização possível.
em que Moisés pede a Deus para que ele pudesse ver ele. E Deus diz que, meu amigo Moisés, você não pode me ver e continuar vivo. Mas Moisés recebeu a possibilidade de Deus de ele ver uma parte do corpo de Deus. Ainda assim, era uma forma de Deus reduzir-se na dimensão humana para ser visto. E o seu sucessor reconhece Moisés como o homem mais manso da terra. É interessante que Moisés é um tipo daqueles que desejam ver Deus. Eu, pessoalmente, é meu desejo ver Deus. Mas é interessante, irmãos, que a situação da hipocrisia é uma enfermidade espiritual que faz o homem ser aquilo que não é. E o Apocalipse, capítulo 2, versículo 9, nós encontramos na segunda igreja uma igreja que estava recheada de cristãos que pareciam ser cristãos, mas por detrás não eram cristãos. E esta é a situação que hoje vivemos de maneira ocorrente. Mas além do sonho do homem em contemplar Deus, além do sonho do homem em ver o rosto de Deus, além do desejo de Moisés em contemplar Deus, Deus tem um sonho especial para você e para nós que estamos aqui. Deus tem um sonho especial para alguém que está desesperada. Deus tem um sonho especial para alguém que está com uma situação que não consegue atravessar, talvez pelo desemprego, talvez pela perca, pela morte de um ente querido, talvez por falta, talvez, de paz em casa, porque há fome ou há conflitos familiares. Deus tem um sonho especial para você. E eu gostaria que lesse comigo o livro de Apocalipse, capítulo 21, para entendermos qual é o sonho de Deus que Ele tem para você, talvez que passa por uma situação tremenda. Apocalipse, capítulo 21, nós encontramos um sonho que Deus tem, especialmente para todos nós. Apocalipse, capítulo 21, versículo 1 até o versículo 3. Assim diz a palavra do Senhor: vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo. Entenda o sonho de Deus no versículo 3. Então ouvi grande voz vinda do trono, dizendo: és o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Eles serão o povo de Deus e Deus mesmo estará com eles. São palavras profundas. O apóstolo João, o profeta João, a contemplar a realidade do sonho de Deus a se cumprir no meio do seu povo. Moisés suplicou para que pudesse ver o rosto de Deus, para que pudesse ver a pessoa de Deus. Mas a resposta divina é que nenhum homem pecador pode ver Deus e continuar vivendo. Mas a palavra do Senhor mostra, em Apocalipse capítulo 21, que depois da recriação da terra, Deus estará no meio do seu povo e o seu povo será o seu Deus. Será que eu estou falando para alguém que por um problema está em desespero tremendo? Será que eu estou falando para alguém que está tendo contato com esta mensagem e durante algum tempo está tendendo a abandonar a igreja? Ou ainda está aliciado por vícios do alcoolismo, ou tabaco, ou fornicação, ou prostituição? Entenda, querido irmão, entenda, querido amigo, que a palavra do Senhor apresenta o sonho de Deus, que é estar no meio do seu povo. Para este momento, eu peço ao meu querido irmão, peço ao meu querido amigo que está me ouvindo, que está tendo contato com esta mensagem, você, a partir de hoje, precisa deixar de ser hipócrita, precisa deixar de ser aquilo que não és. Precisa abandonar a vida de ator, aparecer ser alguém que não é. A partir de hoje, você precisa experimentar uma convivência profunda com Deus. Você precisa experimentar uma relação íntima com Deus e
ter este sonho que, na verdade, um dia será uma realidade na parte de Deus estar no meio do seu povo. Eu convido o meu querido amigo, eu convido a minha querida amiga, ao meu querido irmão, que se aproxime mentalmente, que você pode estar conectado com esta mensagem, para podermos fazer uma breve oração e você ter uma reconciliação com Deus, entregar os seus problemas a Deus, para que Deus seja a solução dos teus problemas. E este sonho apresentado em Apocalipse capítulo 21, seja um dia uma realidade para você. Eu gostaria que o irmão fechasse os seus olhos, eu gostaria que o meu amigo fechasse os seus olhos para fazermos uma breve oração e para que este sonho um dia seja realidade para a sua vida pessoal. Oremos ao Senhor. Querido Pai que estás no céu, nós estamos gratos por esse momento sagrado que nos ofereces para estudarmos a sua palavra. Obrigado, Deus, por este privilégio que nos concedes de um dia estarmos na tua presença e o teu sonho se cumprir para aqueles que manteram a sua intimidade consigo. Resolva, querido Pai, os problemas do meu querido amigo, da minha querida amiga, do meu querido irmão que está passando em situações tremendas, que somente ele conhece e o Senhor conhece. Que o Senhor, em nome de Jesus, venha visitar-nos e permitir para que, a partir de hoje, vivamos uma experiência de comunhão profunda consigo, completamente renovada. É o que lhe suplicamos em nome de Jesus, mas tudo se for de acordo com a sua vontade. Amém. Deus abençoe a sua presença aqui e esperamos que, de hoje em diante, a tua experiência com Deus seja completamente renovada e contamos consigo na próxima ocasião. Muito obrigado. Eu rejeitei, eu me entreguei para a escravidão. Do teu rebanho eu escapei. Tu me chamavas e que ignorei. Eu não quis segurar tua mão quando eu caía pra escuridão. E o caminho que eu encontrei, que nem sequer no meio cheguei. Eu não quis mais saber do fim, me arrependi porque aqui fugi. Pai, eu voltei, eu sei que pequei. Não me rejeites não, não me deixes na solidão. Pai, eu caí, tua lei eu transgredi. Não me abandones não, me chama para o perdão. Deus, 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 eu voltei. Tua santa lei eu pisei, teus bons preceitos eu rejeitei. Eu me entreguei para a escravidão. Do teu rebanho eu escapei. Tu me chamavas e ignorei.
segura tua mão. Quando eu caía na escuridão e o caminho que eu encontrei e nem sequer no meio cheguei, eu não quis mais saber do fim. Me arrependi porque que fugi. Pai, eu voltei. Eu sei que pequei. Não me rejeites, não. Não me deixes na solidão.